Fala, meus amigos, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Tô aqui para apresentar para vocês a minha mais nova aquisição. Ah, moleque! Chegou agora, e eu vou compartilhar com vocês, tá? Isso aqui é um capacete. Capacete LS2, modelo FF353, tá? Vocês vão ver agora comigo o capacete que eu adquiri no Mercado Livre. Estudei muito sobre esse capacete, li bastante. Já tive vários capacetes, né? Inclusive estou usando esse daí, né? Um MT Patriota. Ele é muito bom, só que tá cansado já, né? Tá na hora de aposentar. É um capacete muito bom. Quem quiser adquirir também um capacete MT, eu aconselho, tá? Mas Sandro, por que você não vai querer ficar mais com um capacete MT? Ele é um capacete muito bom, tá, gente? O problema é que a parte interna dele, eu acho que deixou muito a desejar. Eu acho ele muito fraco, sabe? As costuras começaram a rasgar, né? A se desfazer. Mas tirando isso, o capacete ele é muito bom, não faz barulho, sabe? Ele é bonito pra caramba. Depois você coloca na internet lá modelos do... os modelos do capacete MT, MT Blade, e por aí vai. Você vai ver que tem muito capacete bacana. Mas estou aposentando esse. E agora estou voltando para o LS2. Olha lá. Olha a caixa, hein? Eu já tive um capacete LS2. Eu tive o capacete LS2 Racing. Ele era o modelo FF358. É bem bonito ele, branco, com tem uma faixa preta assim, sabe? Um L e um S preto e vermelho. Pô, bonito pra caramba. Mas enfim, vamos lá. Vamos ver o capacete LS2, modelo FF353. Novinho. Olha lá, ó. Ah, moleque. Show de bola. Tem um capacete. Tem uma nota de 100 reais. Tô brincando. Aqui um manualzinho, adesivo. E por aí vai. Né? Esse produto que as pessoas colocam no capacete pra não coisar ou coisa, né? Por aí vai. Eu também não sei pra que serve isso, não. Uns falam que é pra não mofar, uns falam que é pra não sei o quê. Mas enfim, eu falo que é pra não coisar. Então tá aí, meu capacete! Tem uma abazinha aqui, ó. É, maneiro pra caramba. Vamos lá, vamos ver o capacete. Caraca aí, fala sério. Capacete LS2. FF353. Que é isso, hein? Levinho, galera. Muito leve. Bonito pra caramba. Olha só o capacete. Caraca, mano. Show de bola, hein? Aí, levinho. Bonito pra caramba. Show de bola. Show de bola mesmo. Tem essa entrada de ar aqui, ó. Essa narigueira. Aí, tem, ele é durinho, hein, pra abrir, hein? Aí tem dois estágios pra abrir, maneiro pra caramba, tem uma entrada de ar aqui, uma saída de ar aqui atrás, bacana, muito leve, galera, em compensação dos capacetes que eu já tive, esse aqui é muito bonito, vou colocar na cabeça aqui pra ver, deixa eu tirar esse adesivo aqui. Fala sério, hein? Ai, muito bonito, galera. Olha só. Show de bola. Olha a presilha dele. Vários estágios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 estágios. Fora a regulagem, né? Você pode regular do jeito que você achar melhor. Tá
Caraca, perfeito! Ó! Meu amigo! Muito bom! Muito bom! Ele é bem abafado, tá? Aí, ó. É bem abafado. Tá vendo? Acredito que, de acordo com o que eu li, maneiro. De acordo com o que eu li sobre esse capacete, ele não deixa você escutar muito ruído, sabe? Ruído externo. Então, eu tô feliz pra caramba. O MT também não... Ele não deixa muito ruído, não. Tá? Agora, o que eu tinha, o FF358, um DLS2, que tem um pino aqui, sabe? Tem um pino aqui pra você... Você vira e tira a viseira. Aquele capacete, quando eu chegava mais ou menos 150 por hora, o vento passava pelas laterais e ficava assoviando, sabe? Ficava assoviando. Olha eu falando, olha eu assoviando. Mas é verdade, quando eu chegava assim, mais ou menos uns 150 por hora, ele ficava assoviando, sabe? Então atrapalhava, era chato pra caramba. Fora isso, não tinha problema nenhum. Não tinha problema nenhum. Eu andava assim a 120, 130, assim, não fazia barulho não. Mas quando eu acelerava mesmo, botava pra andar, chegava a 150 por hora, fazia aquele barulho. Né? Vocês que andam de moto aí em alta velocidade, você sabe que quanto mais você acelera, a tendência é teu corpo ir pra frente, né? O peito colar no tanque. E aí o que acontece? Você deita e parece que o capacete... Eu não sei o que acontece, é questão de física, sei lá. E aí o capacete, ele em contato com o vento, vai passando o vento aqui do lado, né? Então aquele pino contribui para fazer um assovio, né? Enfim, esse aqui já não tem, tá? Acredito que não vou escutar muito ruído. Entendeu, galera? Mas enfim, então tô mostrando para vocês aí meu novo capacete, o FF353 da LS2 preto fosco. Viseira anti-risco. Por dentro ele é bonitão também. Tá vendo? Então é isso. Tô feliz pra caramba. Vou colocar mais uma vez aqui. Ah, moleque! Vamos que vamos! Tamo junto!